Galera, seguinte! Estamos de volta aqui com a temporada 4. Temos um passe inteiro da Marvel, não que seja novidade pra ninguém, mas eu já vi algumas coisinhas, tá incrível. Mas eu não vi o trailer do passe inteiro, o que a gente vai ver agora aqui ao vivo pra vocês. A gente tá em live com a galera lá na Twitch, a galera tá hypada pra caramba. A gente vai entrar pela primeira vez aqui no jogo, os servidores acabaram de voltar e bora! Vamos lá, a gente vai ver primeiro o trailer, né? Wolverine! Se liga. Guerra Interdimensional! Mano, tá muito foda! Agora o trailer do passe de batalha. Estão fragmentadas. Mas sei que trouxe esses poderosos heróis para defenderem nossa realidade. Ao alto destas terras estranhas é onde nos prepararemos para enfrentarmos Galactus, o devorador de mundos. Precisamos lembrar quem somos. Tempestade. Iron Man. Mística, Doutor Destino, Mulher Hulk, Wolverine, e... Eu sou Groot? De fato, nossa maior guerra começa aqui, agora. Exploraremos estas terras, retomaremos nossos poderes e reaveremos nossas memórias. Juntos, heróis, juntos, derrotaremos Galactus e salvaremos todas as realidades. Galera, antes de você comprar o passe, se você quiser me apoiar, não compra aqui, volta, ganhei um estilo pra bala no alvo, muito bonito por sinal, nem vê que era isso. Esse é o novo lobby, incrível, mas venha na loja de itens, verifica se tá maquevinho aqui, ó, que ajuda muito, tá galera? Muito, muito mesmo, se quiser me apoiar, pegue maquevinho e é isso aí. Agora vamos lá. Eu vou comprar o pacotão aqui, já pra começar com descontinho. Vamos lá, a gente já pegou um monte de coisa, mas eu não vou ver nada agora, eu vou ver cada uma das páginas do passe depois, tá? Então, beleza. E agora vamos voltar lá no passe de batalha, que a gente vai fazer a coisa linda. Cadê? Ah, tá. Isso aqui é umas coisas diferentes. Aqui... Não, pera. Pera aí. Aqui. Comprar 74 níveis e... É isso aí. A gente que tem loucura. O passe inteiro aqui, apoiando o maquevinho. Beleza. Vamos equipar tudo lá. Deixa eu ir lá pra frente, porque eu tenho que passar tudo. Tem que passar? Tem que passar tudo. Resgatar. Beleza. Bora. Vamos dar uma olhada nesse passe inteiro. Vamos lá. A gente começa aqui com Thor Tier 1. A skin dele tá incrível, cara. Tá muito foda a skin dele. Muito foda mesmo. Aí tem o brilho da Bifrost, rastro. A gente tem o raio do Mjolnir. Mjolnir, acho que é esse o nome. Mjolnir, já é assim que fala, acho. 100 V-Bucks. A capa do Thor, muito legal também, uma galáxia, sim. Aí tem esse planadora do Marvel Universe. Esse daqui você coloca, por exemplo, Homem de Ferro, Hulk, essas coisas, o que foi? Baixo volume. Hã? Baixo volume. Não. Aqui a gente tem o estandarte. Aqui, os desafios pra desbloquear o Mjolnir, seria ferramenta de coleta, tá? Aqui a gente tem tela de carregamento do Thor. A gente tem o envelopamento do Thor, meu, muito bonito,
Muito bonito mesmo. Se pronuncia Mjolnir. Valeu, carinha de tijolinho. Ó, aqui que eu falei, ó. Dá pra colocar, a, tipo, a capa das HQs, ó. Tá um pouco... Aí, carregou. Aqui é a do Thor, no caso. V-Bucks. Tem Asgardiano. Aí aqui tem Asa Delta. Sim, isso é uma Asa Delta, velho. Você voa com o martelo do Thor, cara. Incrível. Aqui tem mais desafios do Thor pra desbloquear um gesto embutido. Certo? Muito foda. Muito foda. Aí a gente tem a página 3. Tem envelopamento da... Ah, cada página é de um herói. Cada página é de um herói nesse daqui. Duas páginas, né? Acho que é cada página, eu acho. Teve duas do Thor? É. Não, acho que a primeira nem foi do Thor, mas beleza, vamos ver. Hulk esmaga. Horizonte de guerra. Essa música tá incrível. Jéssica vazou. Jéssica vazou. Tosti. É, só vazou a testa dela, mas tudo bem. Aí tem 100 V-Bucks. Onda Cósmica, que vai ter skin do Surfista Prateado. Tá num bundle mais pra frente. Aí tem a planadora da She-Hulk. Vamos esperar carregar. Aí. Ela tá sexy. Aí tem aqui, ó, Jennifer Walters. Secretária, também conhecida como Mulher Marumba. Ela é cientista. É isso, é a cada... Eu tô zoando, calma. Machista. Machista. Meu Deus, é duas, a cada duas páginas de um herói. Aqui tem... Ela é advogada, pelo jeito, Balança da Justiça. É, então tá, não é cientista, é advogada, pronto. Você errou também. Tá, mas por que você tem que falar que... Ai, amor, eu tô zoando, caramba. Martelos da Justiça. Ah, então tá. Era juíza, não é nem advogado. Caraca. Bom, vocês estão me xingando agora, né, os fãs da Marvel, mas eu realmente não sabia da existência dela também, até também ontem, tá? Então, me desculpem, tá? Eu não sabia da existência dela até ontem, nem sabia que ela existia. Aqui tem uma tela de carregamento que a gente pode ver, ó. Dá pra ver a tela inteira? Mano, olha essa skin do Peixoto. Vocês estão vendo na coisa, não sei se é mexicano. Ah, dá pra ver. Olha isso, mano. Aparentemente a gente vai ter uma nova variante do Peixoto Fada Madrinha aqui, tá ligado? Tá muito bonitinho. Mano, muito, muito bom. Falaram agora, o cara de Janeiro falou assim, ó, se não tem filme, não existe. Não concordo. Não concordo, mas beleza. Vamos lá. Mas vamos fingir que aí tem aqui, sobrecarga de gama, que você se transforma na Mulher Hulk no meio da partida. Genial isso aí. E agora a gente vai pro Groot. I'm Groot. Tem o rastro do Groot. Aí tem o Baby Groot de mochilinha, de pet. Mano, é genial, velho. É genial. Será que ele fica falando aí I'm Groot? Tem um envelopamento. Uma madeira, sim. Okay. Legal. Madeira. Glória do Groot. Poder. Graciane Verde. Aí a gente tem estandarte do Groot. A picareta do Groot. Bonita. Que ela fica também... De uma mão, né? Agora eles fizeram isso. Deveriam ter feito desde o começo. E o Groot, mano. Aí a gente tem aqui... Asa Delta do Groot. Coisa do Groot, né? Asa Delta do Groot. Um vasinho do Grootinho. A Asa Delta dele. Muito bonita também, por sinal. Aqui tem o Rocket. Nas alturas. O estandarte do Rocket. E aqui pra desbloquear o Rocket, mano. Só que não sei por que não está aparecendo aqui. Mas ele fica aparentemente no ombro do Groot. Ele Sim. não é um pet pra você usar com qualquer skin. É. Interessante, interessante, interessante. Então, não faz aí chegou também, na tempestade. Né? Chegou na tempestade. Mano, ai, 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 não me bate. Lindo. Envelopamento dela, lindo, nossa. Tá sem pano. Vai, próximo. Alerta perfeito, de tempestade. Perfeito. Nossa, incrível. Nossa. Incrível, incrível. Legal, legal esse raio. Estandarte, mais V-Bucks. Maravilhoso. A tempestade. Meu Deus. Aí tem a planadora dela, né, que eu falei. A picareta dela. Meu, que incrível, cara. Tá muito incrível. Jéssica tá pirando na tempestade, né? Planadora, tempestade, olha, que é nossa, asa delta não, dela, não. né, no caso. Acreditável, tá muito bom. Genial. E aqui... Pra desbloquear o Vendaval. Um emote embutido. Muito foda. Aí chegamos no Doutor Destino. Destino. É destino, né? É. Não, amor. É. Eu falava Doutor Estranho. Eu confundi com o Doutor Estranho. Tem essa música ameaça.
Aí tem o cálice. Estandarte. Picareta, né? Ferramenta de coleta. Legal. Quem é esse? Envelopamento dele. Gostei. Gostei demais. E a skin, mano. Foda. Foda, foda, foda. Cálice do destino, né? A asa delta dele. Não gostei. A asa delta dele, né? Embutida, né? Não embutida, mas tipo, exclusiva dele. Bonito. Tela de carregamento. Rastro. Uhum. E aqui tem o emote dele, já sem embutido. Muito foda. Muito foda. Nossa, era muito foda. Aí chegamos à mística. Meu Deus, perfeito, perfeito, perfeito. Ela já começa com o planador. Aí tem o estandarte, o emoticon, né? Emote, o estandarte aqui. V-Bucks. Crise de identidade. E aparentemente, galera, não é confirmado, mas ela vai pegar as skins que ela matar, tá? Ela consegue se virar. Você pode ver aqui que ela tá virando a Bright Bomber, ó. Matou a Bright Bomber aqui e ela tá virando a Bright Bomber. Então, vamos testar. A mochila nas costas dela. Certo. Picareta dela. Vamos ver ela de uma... Nossa, ficou legal. O rastro. Rastro básico. Envelopamento. Nossa. Mano, que envelopamento foda. Olha. Que envelopamento foda. Aqui o conjunto pra pegar o gesto embutido dela. Acho que aí ela elimine seu oponente e copie sua aparência. Pronto, confirmado. Mas você tem que ter o gesto embutido pra copiar a aparência. Nossa, que foda. Que foda isso, mano. E você vai perder um tempinho ali que você vai ficar vulnerável. Sim. O homem de terno aqui chegou na melhor parte do passe. Não. Chegou na melhor parte do passe. Melhor passe já passou. A mochila aparentemente vai contar as suas eliminações aqui do lado. Estandarte. Nossa, que lindo. Envelopamento do homem de ferro, mano. Ah, me desculpa, Jurema, mas eu vou ter que te tirar por um tempo. Aqui temos o Tony Stark. Eu achei ele muito feio, assim. É o Drust, né? É a skin do Drust, né? Acabou de... Bilionário, playboy, filantropo, inventor. A planadora do Iron Man. Cadê, cadê, cadê? Vai. Foda. Spray. Tá legal esse spray. A picareta dele. Parece a picareta da Psylocke. Meio que no mesmo estilo. Foda. Asa delta dele, mano. Nossa, foda. E aqui o gesto embutido. Ah, nossa, no meio, véio, da partida ele se transforma. No meio da partida, gente. Genial. Genial. Aí aqui tem uns desafios extra, tá ligado? Que você tem que fazer, ó. Investigue marcas misteriosas de garras. Hã? Aí você pega o Wolverine. Tem muito mais coisas. São duas páginas extras aqui de coisas, ó. Troféu do Wolverine. É uma mochila. Ferocidade. Nossa, bonito. Caralho, aqui você pega o Wolverine, ó. Sim. Planadora do Wolverine. Ele não é bem uma skin secreta, você tem que completar. Ah, ó, a skin dele desbloqueia em 35 dias, ó. Ah, sim. É, ele seria a skin secreta do passe, né? A extra, né? Não é mais secreta há muito tempo. Nunca foi secreta. Nunca foi, né? Nenhuma skin mais foi secreta do passe, né? Mas beleza. Aí tem o emote legal embutido dele. É que tem uma página pra desbloquear mais estilos para as skins. Ó. Da Tempestade, Jessica Pira. Mano, aí, né? Tá perfeita. Tá muito foda, né? Do Wolverine clássico. Clássico dos quadrinhos. Pedro. Tony Ramos. É. Aí tem o Doutor Destino, Imperador Divino. Mística Tático. Nossa, perfeita. Tem mais coisa ainda. Thor Metalizado Prata. Nossa, lindo. Aí vai ser de nível. Jennifer Walters. Alcance nível 110. Ah, tá. 105. 110, 115, o Groot metalizado, Tempestade Deus, metalizada, 120, 125, 130, 135, 140. Ah, tá bom. Mas ainda tem níveis lendários, lendários não, né? Dourados que ainda não estão aqui, tá?
Mas tem os níveis dourados. Então a gente pode esperar aí pelo menos um nível 200 no mínimo nessa temporada. Então, vamos se preparando. Esse é o passe de batalha. Eu espero que vocês gostem, porque eu gostei muito. Pra mim, de longe, o melhor passe que a gente já teve dentro do jogo. E essa temporada tem tudo pra ser as melhores, uma das melhores. Se quiser ver as novidades aqui ao vivo, cola na live na Twitch que ainda vai estar on, beleza? Chega aí, vem jogar com a gente. Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu e... Falou!